Olá, você já está assistindo o Consumidor em Pauta. Esse aqui é um programa de utilidade pública da TVE que vai ao ar diariamente, sempre nesse horário, e eu estou sempre aqui. Se você ligar a televisão e me ver, é que eu está no ar o Consumidor em Pauta. Então, vocês eh, podem mandar. as Esse aqui é um programa de perguntas e respostas. Hoje nós vamos tratar de direito de família e eu já já vou dizer para vocês quem é que estará aqui comigo respondendo as perguntas. Tá bem? Lembrando que as perguntas, já que esse é um programa de perguntas e respostas, as perguntas podem ser enviadas para o nosso e-mail ou então para o nosso WhatsApp. Vocês mandem para cá. E a gente sempre vai ter alguém especialista no assunto para responder sobre as questões. Eu prometi que hoje eu vou dizer quem é que vai tratar de responder as perguntas de vocês. As questões de vocês, aqui às vezes a gente fica né, sempre querendo responder as coisas, é, e nós efetivamente vamos responder a todas as perguntas, serão todas. Porque não fica uma pergunta aqui de, de fora. Sempre a Maria Lúcia acaba respondendo, colocando as perguntas aqui para a gente. Bom, hoje vamos falar de direito de família e sucessões. E quem está aqui comigo é a doutora Rafaela Barros. Tudo bem, doutora? Tudo certo, Machado. Que bom lhe ver. Que bom. É... A doutora Rafaela hoje está numa elegância aqui que eu fiquei até perturbado quando ela chegou mas isso é próprio das mulheres né as mulheres fazem isso exatamente para para que a gente chama, para chamar a atenção da gente ou então não sei bom Doutora Rafaela vou eu botar os óculos aqui porque a gente já vai fazer as perguntas para a senhora porque são muitas as perguntas e a primeira por exemplo é do Guilherme. Durante o meu casamento, minha mãe faleceu e meu irmão e eu dividimos os bens e valores deixados por ela. Com o dinheiro que ganhei, construí uma casa em um terreno que me foi doado. Agora nos separamos e eu gostaria de saber se minha esposa tem de, terá direito a essa casa que construí durante o casamento com o dinheiro que ganhei após a morte da minha mãe. O regime de casamento era parcial de bens e daí, doutor rafael Tendo em vista que tanto o terreno que foi doado para o Guilherme quanto o, os valores, né, que ele utilizou para construir essa casa são bens particulares, eles não serão uh, partilháveis quando do divórcio com os, a esposa dele, tendo em vista que também o regime escolhido entre o casal foi o regime da comunhão parcial de bens. São bens incomunicáveis, portanto, tanto o terreno doado quanto os valores investidos para a construção dessa casa. Então, não, essa casa não será partilhável quando do divórcio. A outra pergunta é do Gustavo. E o Gustavo nos diz o seguinte: quero me divorciar, mas a minha esposa não concorda com isso. Bom, aí é uma briga, né? Diz que não vai abrir mão do nosso casamento. O que posso fazer para conseguir o divórcio, pois entendo que o nosso relacionamento já não existe mais? E daí, o que, que o Augusto faz, doutora? Pois então, Machadinho, desde 2010, com a emenda constitucional 66, o divórcio passou a não exigir requisitos que requisitos se cumprissem para que as pessoas pudessem se divorciar. Então, antes se exigia que as pessoas permanecessem casadas ainda por um período de dois anos. Hoje, pouco importa se ela concorda ou não com esse desejo dele. O divórcio é um direito potestativo, então, basta fazer um requerimento para que ele possa, então, se ver divorciado. De que não tem mais aquela de esperar troço, que, ela, que ela aceite ou não. Ele vai lá, entra no cartório e pede o divórcio. Basta o desejo de uma das partes. Uma das partes. Ah, tá. Então tá, como Augusto quer sair, quer sair fora do casamento, né? então o divórcio está aí para isso. A dona Luciana pergunta o seguinte agora. Não tenho filhas, filhos e nem sou casada. Somente um testamento com a minha vontade... Serve para impedir que uma pessoa seja beneficiada? Não quero que um irmão por parte de pai receba alguma coisa. Puxa, a dona Luciana deve estar brava com esse irmão aqui. Deve estar brava com esse irmão. Em não havendo herdeiros necessários, filhos, ascendentes ou cônjuges, a pessoa, o, don, o titular do patrimônio pode dispor como bem quiser, Desse patrimônio. Então, para que ela faça um irmão ou um tio ou qualquer outra pessoa do testamento, basta que ela faça um testamento. Então, ela pode doar todo esse patrimônio, seja para uma instituição de caridade, seja para quem ela quiser. Basta o testamento para que ela exclua esse irmão da, da herança, do recebimento da herança. E o irmão pode, pode contestar alguma coisa depois? Se ele Nesse não caso, não. É o que prevalece. É a última vontade dela, né? O patrimônio é dela uhum. e a vontade dela também e a vontade dela até o seu o último momento. Tá bem, então não não deu para ele, né? A dona Luciana pode se divorciar à vontade, pode parar pode morrer tranquila. Anônima pergunta o seguinte, meu ex-marido durante o casamento fez uma série de dívidas, soube que ele não pagou nada do que devia. Posso ser responsabilizada por essas dívidas contraídas enquanto éramos casados? E ela pergunta, o que, que eu devo fazer? Pergunta anônima essa. As dívidas são unilaterais, no entanto, todas as dívidas, as dívidas anteriores a esse à união elas não são partilháveis elas são exclusivas desse cônjuge porém as dívidas contraídas né durante o matrimônio presume-se que elas tenham sido feitas em benefício do casal então a dívida as dívidas são de ambos seja, sejam empréstimos sejam Parcelas de condomínio em aberto, de aluguel. Então, todas as dívidas contraídas durante essa relação serão de ambos, porque se presume que tenham sido feitas em prol da família. Né? Agora, nada impede que isso seja contestado em juízo. Ela pode provar em juízo que as dívidas foram feitas tão somente em benefício dele e em se provando isso aí sim ela poderia ser afastada da, da cobrança dessas dívidas então a, a cobrança é, fica sendo dele deles dois quando as dívidas são dos dois também o por exemplo como como ele como ela disse que não gastou nada e ele pode ter gastado tudo é, não, não importa em nome de quem esteja estejam essas dívidas se elas foram contraídas durante a união a priori se presume que elas são do casal. A dona Mariana ela diz o seguinte: estamos no processo de inventário dos bens do meu pai que faleceu há pouco tempo. A companheira dele que parte desses bens, é, a companheira dele quer parte desses bens, pois diz que é meira. Estou muito confusa em relação a isso pois diz que não é herdeira, mas é meeira. Qual a diferença entre os dois? Pois me parece que nos dois casos recebe parte dos bens, diz a Mariana. Pois então, Machadinho, a condição de meeira, ela vem antes do óbito. Herdeiro é o sucessor. Então, tu passa a ser herdeiro após o falecimento da pessoa e passa, então, a ter direito a, ao percebimento daquela herança, né? de acordo com a ordem uh, de preferência legal herde, uh, de herdeiros necessários. Nesse caso, a, a ela tem ligação com o regime de bens escolhido pelo casal. Então, presumindo que eles que o regime de bens eleito era o legal, era o regime da comunhão parcial de bens, ela é, já era meira do falecido, então ela já teria direito, 50% do patrimônio é dela. Mesmo que isso seja numa, numa união estável, não tem problema nenhum? Mesmo que isso seja numa união estável, desde que, claro, ela permaneça com o falecido, né, o de cujos até o óbito. A... Ah, a dona Mariana aqui, ela encerra dizendo assim, qual a diferença entre os dois, entre meeiro e, e, e herdeiro, né? Pois me parece que nos dois casos recebe parte dos bens. A pessoa que se separa recebe parte dos bens mesmo? Olá. A, pessoa, hum, a pergunta da Mariana é de sucessões, certo. né? Outra coisa seria uma partilha em vida, né? Uhum. A divina... Ocasionada pelo divórcio. E Aí sim, mas aí não se estaria falando em herdeiro. Ah, sim. Né? Tá bem. Vamos lá para a pergunta do senhor Joaquim. Ele diz o seguinte: faz dois anos que a minha esposa faleceu e agora estou querendo me casar novamente. Me disseram que não posso fazer isso enquanto não fizer o inventário da esposa. Tem alguma verdade nisso? Tenho três filhos. É, do casamento com a esposa que faleceu e daí Não tem verdade nisso o Joaquim pode casar novamente. ele apesar de encontrar-se na posição de viúvo, nada impede que ele case novamente. No entanto, uma vez que ele ainda não fez aqui a partilha ainda não foi realizada né, através do processo de inventário, ele terá de casar, pelo regime da, da, da comunhão obrigatória de bens, uhum. né, da separação obrigatória de bens. Então, seria a única exigência, mas ele pode, sim, casar novamente. Mesmo tendo três filhos. Independentemente, filhas, o, o número de filhos, se tem filhos ou não, também pouco importa. Pouco importa. Está vendo, seu Joaquim? Aí, falou a doutora Rafaela. Tá bem? Bom, nós vamos fazer, doutor Rafael, um pequeno intervalo, mas é bem curtinho aqui o nosso intervalo, é só o tempo da senhora tomar um gole d'água. A gente vai e volta. O programa é O Consumidor em Pauta. E Nós estamos de volta para, para continuar apresentando Direito de Família e Sucessões com a doutora Rafaela Barros. Ela é quem está respondendo as perguntas de hoje sobre esse assunto que é tão complicado né? herança de família, sucessões, essa coisa toda aí que eu nem me meto, porque eu só faço as perguntas aqui. Tá? Mas vamos lá. A pergunta agora é de uma anônima. Meu marido quer fazer um pacto pós-nupcial e não estou entendendo o que isso quer dizer. Ela não sabe o que é isso, o que é pacto nupcial. Poderia me expor o que vem a ser esse tal pacto e que cuidados devo ter? Diz a anônima, doutora Rafaela. Creio que ela esteja se referindo ao pacto pré-nupcial é, deve é ser um isso, contrato. Né? Elaborado antes do casamento, que elege o regime de bens, pode versar sobre várias questões, escolher, uh, regrar se, se um cônjuge terá de pagar alimentos ao outro, como será aqui, aquela convivência, regrando também regras de, de guarda a respeito dos filhos. E. Uh, pós nupcial poderia poderia se dizer uma uma questão que é importante ser anotada é que após o casamento se pode realizar novamente se pode alterar o regime de bens então isso é muito importante talvez a telespectadora esteja levantando essa questão né mas eu acredito ainda que ela esteja falando do pacto pré nupcial que é o o contrato celebrado antes do casamento entre as partes que desejam se casar. Mas nada impede que esse contrato seja, seja é, modificado depois de, de casado? Nada impede, desde que, claro, uh, com uh, as duas partes estando concordes. Né? Tá bom, então, vamos lá. Aqui é a pergunta da Vitória. E a Vitória pergunta o seguinte: Meu marido e eu estamos nos divorciando e ele arranjou um emprego fora do Estado. Como fica a questão da guarda das crianças? Pode ser guarda compartilhada? É o que a Vitória pergunta aqui, doutora. Hoje, atualmente, independentemente do Estado onde, onde um dos genitores reside ou independentemente se eles se dão bem ou não, a regra, a lei, regra, a guarda compartilhada. Então, sim, o que é importante é que seja fixada uma residência base para a Victoria. Então, em ela tendo uma residência base, uma residência de referência, um lar materno, ela poderá, então, uh, fixada né, esta residência base, a guarda compartilhada. É, incide e aí as regras de convivência serão regradas, né? serão fixadas uh, pelo juízo. Hoje nós temos aí a tecnologia a nosso favor, então se ele está em outro estado ou não, isso não impedirá o convívio paterno-filial. Né? Tanto o pai tem direito de conviver com a filha, quanto a filha tem o direito de conviver com esse pai e ele de escolher a escola onde ela vai estudar, de escolher o médico que vai participar ativamente da vida dela. Então essas as questões, isso é guarda compartilhada. São é compartilhar as informações, as decisões sobre a vida do filho, independentemente da fixação de uma residência base. Então é importante que se fixe e que não façam confusão de guarda compartilhada com guarda alternada. Guarda alternada é 15 dias na casa de um, 15 dias na casa do outro. Isso já existem estudos de que isso não é o melhor para os filhos. O que importa, o que é importante, é que um filho seja fixada a residência base, seja na casa da mãe, seja na casa do pai, e aí de acordo com o melhor interesse da criança. E uma vez fixada essa residência base, esse lar de referência. A onde fique mais perto da escola, enfim, o pai, ou normalmente o pai ainda hoje, tenha livre, amplo acesso, amplo convívio com essa criança. Então é isso que importa, né? E o que importa mesmo é que. É, é que eu sempre digo aqui quando faço os programas de direitos de família e sucessões. Só quem não pode sofrer é a criança, tá? É verdade. E às vezes acontece. São bem complicadas essas questões que envolvem <laughs> uh, as rupturas, né, das relações e as desinteligências acabam ficando uh, respingando nas crianças, né, é. ou às vezes atingindo-as diretamente. Temos a pergunta aqui de um anônimo que diz o seguinte: meu pai fez a doação de uma área de terra para uma pessoa que não é da família. Aliás, é da família da companheira dele. É possível contestar essa doação, uma vez que os herdeiros não foram consultados e esse bem foi adquirido antes da união estável com essa companheira? Aí aí, doutora. Machado não existe herança de pessoa viva, então ele pode doar para quem ele quiser da maneira que ele quiser o patrimônio é dele a única coisa que ele deve atentar é que fique dentro dos 50% da parte disponível do patrimônio dele para que não haja uh, impugnações posteriores e haja aí a, a impugnação de uma ou a alegação de uma doação inoficiosa afora isso o patrimônio é dele os filhos não têm não tem que se meter na livre disposição desses bens, né? Quer dizer, o pai pode pegar e pode doar, o povo pode pegar o dinheiro e pode rasgar também. É isso que em pode vida, acontecer? Em o patrimônio é dele, né? Patrimônio é dele, né? Apesar de as pessoas falarem do patrimônio dos outros como se fossem seu, uh -huh. seus, né? Uh... Ele, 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 ele pode dispor pode, 50% daqui. Pode doar 50% do patrimônio dele. Ah, então como tá bem ele aprouver. Então tá bom. Inclusive, rasgando o dinheiro Mas que você Mas terá pagar imposto, né? O imposto de transmissão causa mortes quando dessa doação. Tá certo. A dona Rebeca pergunta aqui o seguinte: meu pai biológico nunca me reconheceu como filha e ele acabou de falecer. Existe agora alguma forma de eu pedir investigação de paternidade? Pergunta a dona Rebeca. Existe, é um direito de personalidade. Esse direito é imprescritível. Então, elas sem, as pessoas sempre poderão investigar quem são os seus pais, quem, quem, que, qual é a sua origem. Né? É, esse é um direito imprescritível. Seria interessante que, Junto com essa investigação, ela já fizesse o requerimento de. Uh, conjugado com petição de herança. Tendo em vista as, as recentes decisões, que o direito de petição de herança, para que haja uma posterior partilha, né, desse, do patrimônio do pai, do, do genitor que ela busca investigar, ou quem é sua mãe, para. porque. Este, este direito, sim, é prescritível, né? mas investigação de paternidade é imprescritível. Então, sim, ela pode ir em busca de saber qual é a sua origem. É muito comum, doutora, que esse tipo de coisa aconteça, por exemplo, da, da pessoa, meu pai biológico, meu filho acabou de falecer, e é muito comum, é, acontece muito no seu escritório isso ou não? Investigação de paternidade? Investigação de paternidade. Eu acredito, Machadinho, que era mais comum até antigamente. Era mais comum? Era. Acredito que sim, em virtude das, das grandes famílias. Né? E antes, uh, se, uh, as famílias eram grandes, enfim. Uh, e o casamento era perene. Ah, né? é as pessoas não tinham nem a possibilidade de se divorciar. Então o que acontecia acontecia fora do casamento mesmo. E mulher divorciada era um problema, né, doutora? <laughs> era, era, era um, um problema, problema, também eram as chamadas desquitadas. Desquitadas. Que coisa horrível, né? Doutora Rafaela Barros. Chegamos ao final de mais um consumidor em pauta. E eu tive um prazer muito grande de conversar hoje aqui com a doutora Rafaela Barros, que nos respondeu sobre direitos de família e sucessões. Amanhã eu estarei de volta aqui, mesmo horário, sempre. A gente vai estar aqui para responder as perguntas de vocês. Até lá.